adorar. Quem não poderá se entregar na presença de ti, no altar desta comunhão? Quem não poderá te adorar? Quem não poderá se entregar na presença de ti, no altar desta comunhão? Se faz tão pequeno e mesmo assim preenche os espaços e os cantos vazios, e deixa de um jeito onde vivo me sinto contigo, Senhor. Se faz tão pequeno e mesmo assim preenche os espaços e os cantos vazios, me deixa de um jeito onde vivo me sinto contigo, Senhor.